Beleza, galera? Vídeo novo, instalação do Milha, mas da forma original. Não vai utilizar aquele suporte. Tá aqui o Milha, a van é do tio Diogo aí de Santana de Parnaíba, Cajamar. Galera da região, vocês vão ver ele rodando aí com o Milha, hein? Instalado da forma original. Vamos lá? Aí galera, Milha instalado da forma original. O Diogo vai acender pra gente ver como é que ficou o xenon. Tá com o xenon no Milha. Olha lá, 6000K, que é o branco puro. Olha a iluminação. Aqui tá aceso, então não vai destacar muito, mas na rua, bem forte. A gente colocou também aqui no farol baixo uma lâmpada de LED, um par de LED. Olha lá, pra combinar com o xenon. Tava com a super branca, agora tá com LED no pingo e no farol baixo e o xenon no Milha. Mais um servicinho da hora, ficou top a van dele. Beleza, Diogo? E aí, o que você achou? Show de bola. Gostou? Ficou top. Ficou top? E a iluminação? Iluminação, show de bola. Né? É. E a instalação, gostou da instalação? Forma original? Bem melhor do que com o suporte. Aí sim, tá aprovado? Aprovado. Recomenda? Recomendo. Aí, pessoal, Brunão, hein? Procura ele aqui, ó. O moleque manja mesmo.